É muito bom, vem ver. Vai, solta o bicho aí, porra. Aqui, mas você, mano. O que acontece? Ó, Pietro, ó, Pietro. 3, 2, 1, Comemorando a chegada da fogueira aí, olha. Aí, dificuldade aí. Mas tá em Ih, já casa. tá marrom. Vai, vem. É pra correr com os curralinhos aqui com chapadeiro, viu? Tua cara, Rodrigo. Alguém ajuda essa criança lá, gente? Vai, Pietro, tira. Pinga. Eu fui só essa.